Vambora. Título do vídeo: A melhor estrutura do Brasil? Será? Conheci a GH da Inco Gaming. Bom, dinheiro tem. Okay, if I'm the same, I'm catching feelings. 35 Don't know minutos? the Tá dealings. I porra! might escape. What do you say? Vlogzinho. Eu falei pra ele, foi, Is faz it the vlog, pô. same? Saindo de casa, pá. Planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now we vibe. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go. Caralho, Curitiba Paraná aqui embaixo. É que vocês não estão vendo, pô. Salve, rapaziada, ó, tô chegando aqui, a galera da Inco tá vindo me buscar. Daqui a pouquinho eu vou estar mostrando a Game House deles pra vocês, beleza? Aqui, daqui a pouquinho, vou mostrar tudo aí, valeu? Ó, tem uma rede. Pão de queijo, tapoer. Tapoerzinho da boa, hein? Isso é da boa. Só pra guardar um feijão é bacana, pô. Pé sujo da porra. Quem que é esse pé sujo aí, pô? You made a real mess, but I miss you though. I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama. But I'm not ready to give in. Mostra o jogo, Fê. Poltroninha da boa. Aquela ali é da boa. Aquela ali deve fazer até massagem, pô. Aquilo ali é PlayStation, pô. Não é não? Cara, se a pessoa tem planta na casa, na sala, pra mim já é mais avançado, velho. A pessoa que tem uma planta na sala, ela é um nível acima de mim. De uma tem uma planta na sala. Ah, é outro patamar, mano. Planta da A, daquelas altas. E de verdade, não é de mentira não, pô. Você não quer que eu grave, é, velho? Mostra aí o que você tá apanhado, pô. Tá andando na bolsa, a mão no bolso. Com a mão no bolso, velho. Fala aí, Killer, fala aí. O cara com a mão no bolso, cara. Esse moleque é um sarro, mano. Tem que fazer academia, cara.
Fabrics. Don't you think we're done? Bora, projetinho, eu quero que o Toguro veja isso, rapaz. Projetinho, Félix. Eu quero o killer da mansão Maromba, rapaz. Killer e Cremosinho, a nova dupla, pô. Depois eu vejo, tô vendo o vídeo agora. É, até então essa aí é a academia normal, não é, não é a GH, né? MD4? Frikzão? Faz teu nome aí, então. Gostava. Você é mó otário, velho. Oxi, cara. Tô mostrando teu almoço aqui, pô. Mas é daí que é só. Dá de entretenimento. Parece comidinha de casa, né? Ah, comidinha caseira, pô. Poxa, o som ficou abafado, né? Se liga, rapaziada, vou mostrar pra vocês como que é um dia de modelo desses jogadores aqui. É o seguinte, pra jogar os moleques são tranquilos. Agora pra fazer foto, meu irmão do céu, se liga ali, ó. Se liga ali. É uma tristeza. O moleque aqui tá suando pra fazer os moleques conseguir tirar uma foto decente. Ué, Black, tá pagando de personal agora, porra? Os caras comeu o bagulho, pô. Mas da hora ver mais um time, mais uma organização sendo criada no pub, tá ligado? Não vindo de fora. Porque a org, quando ela é daqui,
como uma Souza, uma Sete, a própria Inco, a Loops, que teve também, quem mais? Quando é daqui, eles sabem o que os jogadores precisam, tá ligado? Quando a org é do próprio pub, ela é criada no próprio pub. Quando elas vêm de fora, primeiro que questão contratual já é diferente do que a gente tá acostumado aqui. A forma como entender os jogadores do PUBG é diferente, porque o nosso jogo ele não é aquele jogo que, pô, montou uma line e você já vai ganhar dinheiro pra caralho, uma inf também. Os caras acham que vem aqui, joga uma PMPL, não deu certo, vão embora. Já as orgs que são criadas aqui, os caras tá desde o início, cavucando, montando uma linezinha, reformulando, quando vai ver uma puta organização. A própria Sete foi assim, tá ligado? Eles sabiam que não ia ser de uma hora pra outra que ia virar o bagulho. Mas injetaram dinheiro e falaram, não, vamos fazer dar certo. E foi mexendo, quando foi ver, virou o que é. A Inco tem tudo pra ser uma, né? Uma puta organização grande, mano. Que investimento os caras têm? Eles entendem o que os jogadores precisam no jogo. Entendem o que uma organização tem que oferecer para os jogadores ter ali o melhor desempenho. Então, mano, eles têm tudo para ter uma puta organização, velho. Só depende deles e, né, de quem eles vão colocar e tal, no time, etc, né? Mas é da hora ver organizações do pub, do próprio pub crescendo e ficando grandes, tá ligado? Pois é, a própria Sete ficou muito tempo sem ganhar porra nenhuma de dinheiro, né? Só tendo gasto pra hoje tá ganhando tudo, pô. Agora, pergunta se uma organização que vem de fora ia ter essa mesma visão. Não, vamos esperar, vamos injetar dinheiro ainda que uma hora vai dar certo. Que nada, os caras vêm, jogam um camp aí como convidado e vai embora, pô. Às vezes nem paga salário decente pro jogador, tá ligado? Ah, os caras tem bagulho de coisa. Isso é pra quê? Exercitar a mão? Tá atacando com as duas? Acho que é vôlei, porra. Ela é da hora a Suzy, né? Tá trocando ideia com ela ontem, velho. Gente boa pra caralho. Storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Jogar sentado é tranquilo, pô. Jogar deitado pra mim é estranho. Pô, deu gol aqui. Vou dar uma pausada aqui. E a gente volta daqui a pouco, tá? Caralho, o Fer pegou a música da M11.
Não dá pra mostrar, mas dá pra parar no todo morro. Olha lá, olha lá. A ponta da frente do morro ali era Renove, então. Olha lá, olha lá. Tá vendo lá? Era os caras do campão embaixo que tinha ali, que eu tinha até marcado. Eles subiram pro morro. Esse aí é o Freeza de carro aí, ó. Olha lá no minimapa lá, o azul, tá vendo? Ó. Saiu, passou por baixo e jogou lá em outro. Olha o campinho de jogo de botão, pô. Que isso? Que marca é essa? Pra filmar aqui a parte principal. Aqui o quartinho de visitas com os meus presentinhos. Sono. Presentinho novo. Tá ligado? É a mamãe Suzy, né? Caralho. Grafite. Novinho? Não, aqui tá... prateado aqui, cromado aqui, ó. Cromadinho. Tem que pagar alguma coisa, não tem? É o 12 pra Max? Isso mesmo. Diz que já dava bala, agora conta aí. Vai comer geral. Credo. Delícia. O desempenho tá caindo. Fala aí, fala aí. Agora é pra melhorar, pô. Não, agora vai melhorar. Como geral, se eu pegar um desse. Esse aí foi o mínimo. Ah, você quer um desse também? E ela ficava. Ela vai comprar bem um desse. Aí. Vou ajudar pra ver pele, eu vou comprar pra todo mundo. Viu? Que isso? Vocês vão pagar, mas eu vou comprar. Mas tem que passar, né, Suzy? Tem que passar, você viu? Não. Então já tem a passou, você ganha um presente. Aí você pode. Isso aí, ó. Suzy, conta pra mim aqui. Quem que é o que mais pede as coisas na não, casa? De novo? Esse aí é só um sim aí, ó. O cara queria a moto, queria morar com a Suzy, queria virar streamer, queria um celular novo. Isso foi só de ontem pra hoje que ele pediu. Imagina. Pior que mora do lado do Paraguai, né, velho? Deve ser uma teta. Só fica escutando música. É o filho dela. É meu filho. Não escuta ninguém. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. And I end up alone. Caraca, que da hora esses quadros, mano. Nossa, que top, velho. Pô, se eu pudesse fazer um do mapa do Critical Ops, eu faria, velho. Só pra ter uma nostalgia, tá ligado? Nossa, que da hora, velho. Do COD. O pau do Polydance, que é legal. Quem gosta, né? Espetinho, pô. Caraca, parece que é dentro de casa. É outro nível. Cara, a pessoa que tem planta na sala e uma churrasqueira dentro de casa, o nível tá muito, mas muito acima de mim, velho. E tem uma geladeira. E tem uma geladeira da Volkswagen? Aí é outro patamar. Isso aí é europeu, você só joga na Europa. A geladeira da, não é da Consul. Não é da Brastemp, é da Volkswagen, irmão. Vambora, pô. Cheio de LED. Ô, louco, um quadro desse aí eu faria a live tranquilo, pô. Mas... pagando bem. Mano, é conversa, hein. É, só tá meio bagunçado. Ô, louco, trem monitor, pô. Nem preciso de tudo isso. Aquecedor... É uma Kombi, louco. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. And I end up alone, I'm not certain. Yeah, the girls impolite. Bom, um desse aí eu acho que eu compro, mano. Eu coloco um desse, de Miramar e Iranjão. Onde é que compra, será, hein? Overclock, maroto. Nossa, o rugido será mais forte. Ô,
Tá parecendo que eu quero tudo que tem ali? Tá. Mas a maioria das ideias que tá tendo aqui, eu já tinha ideia. Isso aqui, eu já tenho ideia de comprar um bagulho desse. Com a frase sem um. Aí deixar um bagulho... Mas não quando mudar de cenário, né? Aí com a frase sem um, pá, isso aqui é uma da hora ter. Se tiver um frigobar dentro do quarto, já né, copiou a minha ideia. Mas as coisas que eu quero acrescentar no meu cenário é, primeiro, objetos de decoração, que falta ali no fundo. É, uma frase dessa, com um LED desse escrito sem um, né? Ou tipo um tô falando, mas acho que sem um ela é mais da hora. Aí ficaria mais ou menos aqui atrás, né? E um frigobarzinho. Nossa, né? Colocar ali, daí, ó. Nossa, e uma planta, eu também quero uma planta. Um dia eu vou ter uma planta no quarto. Aí eu vou estar outro patamar. Aí eu vou ser jogador caro, viu? Da RGB não. A RGB já vai ter muito. Eu ia colocar a RGB na prateleira ali atrás, nem coloquei, senão ia ficar muito forte. Fica o barzinho da Red Bull. Eu sou. Logo, logo nós conseguimos um patrocíniozinho, né? E nós temos um frig barzinho do patrocínio, pô. Pensou? Ó, vamos ver a rotina, vamos ver a rotina. Ó, segunda-feira. Pô, mas que... É 8? 7? 7, 9, 10? É meio-dia, é isso? Das 7 às 9, estudo. Isso de segunda a sábado. Das 9 às 10, café da manhã. Caralho, já levanta estudando e depois come? Ah, eu não faço. Mas nem fudendo que eu acordo 7 da manhã pra olhar a play dos outros. Não, depois eu faço depois comer. Depois comer eu faço. Mas nem fudendo, pô. Nem tô tirando remela, vou estudar. Não, me dá um cafezinho da manhã às 7 ou às 9. 2 horas de café, pô. Até despertar, tomar um solzinho, acordar, fazer um exercício, aí às 9 começa, ó. Mas daí aqui é invertido. Café da manhã das 9 às 10, 1 hora de café da manhã. Cara, tá parecendo CLT o bagulho, 1 hora de almoço. Das 10 ao meio-dia livre. Por que eu não acordo? Não, vamos organizar aqui esse negócio. Porque se tu vai ficar 2 horas livre, por que que tu não acorda às 9? Não é mais fácil tu acordar às 9? Dá 2 horinhas a mais de sono. Tu acorda às 9 e começa tudo. Aí não tem esse tempo livre aqui. Não é melhor? Não, pensa comigo. Você que gosta de dormir igual eu. Você que gosta de dormir. Eu gosto de um sono, não vou mentir. Eu gosto de ficar um pouquinho mais na cama. Não é melhor acordar às 9? Aí não tem esse tempo livre. O tempo livre é você dormir. Mas eu entendo. Acho que esse tempo livre deve ser tipo assim: ah, vamos sair agora, vamos dar um, né? Ir na praça ali, fumar um. Né? Sei lá. Entendi. Almoço, 12h, 1. 1 hora só de almoço. Eu posso almoçar no tempo livre. Ó, se o cara for stonks, eu numa GH dessa eu ia burlar o sistema. Eu ia burlar o sistema, porque ó, se o cara fosse stonks, das 10... ó, das 10 ao meio-dia, eu já, ó, no café da manhã eu já comia aquele café da manhã reforçado, tá ligado? No templo livre... Eu comi um lanchinho leve, porque daí eu ficava das 10 a 1 sem fazer nada, pô. Não, ia burlar. Porque tu vai ter 1 hora de almoço, só que você acabou de tomar café. E ainda ficou um tempo livre. No tempo livre, tu come. Vai umas 11h30, bate aquele rangão e pronto, fica das 10 a 1 sem fazer porra nenhuma, vendo vídeo. Olha que coisa boa. Hã? Dá uma... A 1h38 alongamento. Eu não faria. Preguiça da porra, bicho. No frio, então, nossa. Das 1h48 a 12h48 teórico.
Isso aqui deve ser estudo também teórico, né? Estudar os outros times, provavelmente. Aí, 3 horas, 3 e meia, tem screen ou camp. Padrãozinho nós. Ó, lanchinho, oh, meu Deus. Psicóloga! Tô precisando. Nossa, pra aguentar o Santos, tô precisando muito, velho. Nas 5 e meia, quando acaba o bagulho, já vai pro lanche. Acabou, já vai comer. Fica até as 6 e meia comendo. Aí, 6 e... 30. É 30, tô falando 48, 38, é 30. Aí às 6h30 vai aquecer. Ué? Ah, porque às vezes tem campo 8 horas, é isso? É, mas tem screen das 7 horas, pô. Por que vai aquecer até as 7h30 se tem screen 7 horas? Ei, tá errado isso aqui, hein? Aí das 7h30 até as 9h30 camp. E das 9h30 até as 10h30 jantar. Isso se você não estiver jogando a Champions League, porque senão vai ser 11 horas e tu não ter jantado ainda. Tem uns... É, a Champions League foi assim. No outro dia eles mudou. No outro dia eles colocaram o calendário bacaninha. Mas no outro dia tu fica com jantando e comendo, pô. Ó, vou contar minha regra, minha agenda. Como é que é minha agenda? O meu dia começa aqui, ó. Quer ver onde é que o meu dia começa? Meu dia começa aqui, ó. Eu acordo às 3. Geralmente eu acordo às 12h50. Faço live até... Não tem nem aqui o calendário meu, ó. Faço live até 1h30. Vou editar vídeo, edito dois vídeos pro principal. E às vezes edito uns cortes, né? E posto. E às vezes eu demoro um pouco pra dormir, porque eu tenho que esperar o moleque terminar a thumb. Upo o vídeo, vou dormir umas 4 da manhã, aí fico vendo uns podcasts, pá, quando é uns 5 horas eu pego no sono. Aí eu acordo no outro dia 1 hora de novo. Não tem café da manhã, não tem estudo, tempo livre só quando eu tô dormindo, almoço eu não almoço quando eu acordo, alongamento só quando eu tô comendo, que daí, né, você tá esticando. Teórico é com vocês, porque vocês são os professores, né, então vocês que me ensinam. E screen. Aí, lanche no meio da live, aquecimento, o Castro cria a salinha pra nós, screen na joga em live e jantar na janta em live. Daqui a pouco tá chegando. Ah, bora. Como é que é? Ah, eu não daria certo um negócio desse, não. Regras da Inco House. Não comer da Game House. Jogar apenas na Game House. Não comer na gaming room. É tipo uma sala, é tipo estúdio que eu tenho aqui. É só pra fazer isso. Não pode comer aqui dentro. Tá bom. Não pode comer. Não pode... Após jogar, ganha o bagulho.